grosso o quê? Agora pão. Morava depois, mas eu não, mas não sei se a... Não sei se a outra não tem, a outra é uma, só uma passagem, não tem... Não sei. Vai dar outra vez à rua, à rua do José Marques. Mas tem que ter um nome. Se é uma rua, tem que ter um nome. Pois, mas é capaz de ser o mesmo nome. É capaz de ser o mesmo nome.
pá. Alex Dalva Teixeira, entre outros, uma lista para confirmarem a TV3.